Bem-vindos a Almas Perdidas na azáfama da cidade. Por favor, parem um instante, só um bocadinho. Conseguem ouvir alguma coisa? Não são as buzinas da Lisboa movimentada, nem as notificações do telemóvel. É o som do silêncio. Deixem-me levar-vos a um mundo diferente, onde o tempo parece congelar nas agulhas dos pinheiros cobertos de neve branca. Onde o fôlego se transforma em fumo, e o vosso coração bate ao mesmo ritmo que a respiração da grande floresta. Se anseiam por se reencontrar, se o vosso coração treme perante a beleza selvagem e cruel do inverno, então esta história é para vocês. Sentem-se aqui ao lado desta fogueira acolhedora e ouçam. No frio de rachar de uma floresta antiga, onde a tempestade de neve apaga todas as fronteiras entre o céu e a terra, há uma mulher chamada Inês. A Inês é como tantos outros portugueses na casa dos 30 anos. Ela costumava andar numa corrida constante. Uma corrida contra os prazos, contra as contas, contra as expectativas da sociedade sobre o sucesso. Mas hoje a Inês escolheu parar. Ela não está a fugir da vida. Ela está à procura de viver verdadeiramente no meio da morte do inverno. No meio daquela solidão branca, a Inês encontrou uma cabana velha e degradada. Estava torta e fria, tal como a alma de muitos de nós depois de anos a lutar lá fora. Mas a Inês não se foi embora, ela começou a repará-la. Sabem o ato da Inês reforçar as paredes de madeira contra o vento de limpar a neve pesada do telhado? Não é apenas sobrevivência. É um poema sobre a cura. Tal como o nosso querido Portugal, que lidera o mundo na energia verde e renovável, transformando o vento e o sol em força. Ela não precisa de eletricidade. Ela encontra a luz na lenha seca. Encontra calor nas suas próprias mãos trabalhadoras. Quando a Inês acende o lume na pequena salamandra, no momento em que as chamas estalam e afastam o frio negativo lá de fora,
Aos 30 anos, costumamos ter medo das tempestades. Mas olhem para a Inês sentada ali calmamente a cozinhar uma refeição simples no olho do furacão. Já alguma vez se perguntaram, por que é que desejamos tanto ser como a Inês? Será porque ansiamos por uma vez que seja largar a máscara de força que usamos todos os dias? Queremos fazer um banco de madeira com as próprias mãos, cozinhar um pedaço de carne bem quente. E sentir que a felicidade não vem da conta bancária, mas do fato de estarmos seguros e quentinhos numa noite gelada de inverno. A Inês está ali sentada a olhar pela janela onde a tempestade uiva, mas dentro dela há uma quietude como a de um lago. Essa é a paz que o dinheiro não consegue comprar. É a voz interior que vocês e eu tantas vezes queremos gritar, mas acabamos por engolir. Eu quero viver e não apenas existir. Eu quero ser livre. A história da Inês termina junto ao fogo crepitante. Mas espero que essa chama se tenha acendido dentro de vocês. Obrigado a vocês, amigos distantes, por dedicarem estes preciosos momentos da vossa vida para se abrigarem nesta cabana de madeira comigo e com a Inês. Obrigado por ouvirem o vento, o fogo e a vossa própria voz interior através desta pequena história. Mesmo que amanhã tenham de voltar à rotina do trabalho, lembrem-se disto. Há sempre uma cabana de madeira na vossa mente, onde se podem refugiar a qualquer momento.
Mantenham essa chama de paixão viva, tal como nós portugueses guardamos o nosso orgulho. Vemo-nos na próxima jornada em busca de quem realmente somos. Desejo-vos uma vida de paz e resiliência fortes como um pinheiro no meio da neve branca,